se arrependeu de ter agido daquela forma. E todas as oportunidades que perdeu, você insegura. Sofrimentos, mágoas que afetam você desde criança e ainda está gravado no seu inconsciente. Sabe que o Criador sempre esteve te olhando e sempre intercedeu por você. Tudo o que você deseja está bem à sua frente. Agora está mais próximo do que imagina. Basta apenas se desapegar dessas crenças e colocar os seus projetos em prática. Lembre-se, e nunca esqueça disso. Você não precisa da aprovação dos outros para realizar aquilo em que você acredita. Ninguém está vendo o que você está vendo. O universo entregou para você de presente. Isso é apenas para você. Nunca esqueça disso.